Cheguei, minha gente, fui, né, fazer as compras de reposição para pastelaria com mainha. Agora já são meio-dia e agora vamos para a luta de casa, né? Ai, o dia hoje tá quente e super agitado. Já botei aqui minha roupinha de guerra, né, folgadinha, levezinha, para começar na luta aqui, ó. Uma pia de prato me esperando. Sábado por aqui, né? Mas eu nem vou mostrar a vocês porque o iPhone está descarregando. Só quem tem sabe como é que é, né, minha gente? Aí vou botar para carregar, tá certo? Vou fazer minhas coisinhas ali. E depois, mais tarde, quando o celular carregar e a gente estiver fazendo algo de interessante, aí eu volto a mostrar a vocês. Louça lavada, minha gente, tá ali pra secar, ó. Que foi Lavínia que tava aprontando, aí tá essa baguncinha aqui, né? Aí aproveitei, já adiantei o almoço. Aqui eu botei um feijãozinho verde pra cozinhar. Aí aqui tem a carne de panela e uma aguinha pra fazer macarrão. Aí já temos arroz pronto, só esquentar. E o almoço já está bem adiantado, né? Gente, hoje eu aproveitei, né, que fui no centro com mãe, no Mercado Central, e comprei alguns materiais para um novo investimento, né? Para quem acompanha o canal, sabe que eu tava vendendo doces, né? Brigadeiros, brownies. Eu dei uma pausa nos brigadeiros e fiquei com os brownies. Aí os brownies eu consigo vender lá na pastelaria da minha mãe. Fica lá, né, no balcão, os clientes vê, gosta, compra e tal. E aí eu pensei em fazer trufas para botar lá para vender também. Aí eu aproveitei que fui, né, no Mercado Central e comprei os materiais de fazer a trufa, né, de pelo menos iniciar para ver se realmente vai dar certo, tanto em relação aos bombons, né, as trufas, quanto às vendas. Aí hoje eu vou fazer algumas pra botar pra vender lá, espero que dê certo, né? Porque eu já tentei fazer trufas, gente, mas faz muito tempo e eu lembro que não deu muito certo, não. Aí eu vou tentar novamente, né? Pra ver se dessa vez dê certo. Deus abençoe que dê. Esses foram os materiais, gente, que eu comprei. Eu comprei essas forminhas aqui, ó, pra bombom, né? Esses moldes. Aí ela é para uma trufa pequena, tem dizendo aqui, ó, trufa pequena. E peguei também a embalagem, eu peguei essa aqui, ó, hoje pode, achei bem bacana. E peguei essa barra de cobertura fracionada ao leite da Mavalério. Eu já usei produtos da Mavalério, então eu creio que vai ser bom, né? Aí peguei uma caixinha de leite condensado e uma de creme de leite. Pra fazer o brigadeiro, né? De dentro da trufa. E peguei esse chocolate em pó, 50%. Tá? Esse chocolate eu uso pros brownies. E também vou usar pra o recheio de brigadeiro da trufa. Esses foram os materiais que eu comprei pra iniciar. Se der certo, depois eu pretendo comprar
esses moldes, essas formas que tem mais quantidade, né? Tem umas que eu vi que tem 10 unidades, você pode botar as 10, né? Na forminha, levar a geladeira e tal. Então, pra começar, foi esses materiais. Dando tudo certo, né? Que se Deus quiser vai dar. Aí eu compro mais materiais, né? Pra investir mais. Ó, gente, botei aqui no fogo o brigadeiro, né? Pra acertar o ponto direitinho. E agora é mexer, né? O bom é que não é o ponto daquele brigadeiro de enrolar, né? É um ponto... É tipo cobertura um pouco mais grossinha, né? Aí é mais rápido o tempo de fogo. Ó, gente, brigadeiro pronto pras trufas. Vou deixar aqui esfriando. Vou almoçar, vou tomar um banho primeiro, porque eu cheguei, só botei a roupa, né, de palabuta e não tomei um banho, aí eu não consigo não. Almoçar, se tomar um banho, eu gosto de almoçar, eu gosto de tomar um banho, almoçar, né, relaxar um pouquinho, mas no caso de hoje a gente pula a parte de relaxar, né, porque a gente tem as trufinhas pra fazer. Então, eu vou fazer o suco agora, terminar aqui o almoço, só falta o molho, o macarrão, pra poder tomar um banho. Ela recebe seguro, né? Ó, gente, deixei uns 10 minutinhos na geladeira, mas eu já consegui enxergar aqui que algumas deram errado. Eu acho, né? Vamos abrir aqui. Será que deu errado, gente? Ah, deu. Ó, tá vendo ali, ó? Faltou chocolate. Essa acho que deu certo. Ó, essa faltou chocolate também. Aqui também, ó. E subiu, ó. Não sei porquê, ó. Subiu até em cima, mas assim. É difícil fazer essas coisas, viu? Ó, gente, deu certo. Tá uma patinha bem fininha aqui, ó. Mas vem... Eu vou tentar, né? Eu vou tentar. Eu acho que deu certo. Pra primeira remessa, deu muito certo.
Que aí na próxima já fica atenta, né? Ó, como ficou linda a casquinha. Ficou esse furinho aqui, ó. Deixa eu ver essa outra aqui. Ó, um furinho embaixo. Não sei se é normal ficar com esse furinho assim. Vocês que já fizeram, me digam aí. Ó, botei aqui o recheio de brigadeiro. E agora eu vou botar a coberturazinha por cima. Ó, gente, a primeira remessa das trufinhas. Ficou com esse furinho, ó, que eu mostrei a vocês. E embaixo ficou assim, ó. Pra primeira remessa, gente, ficou ótimo. Ó, aqui ficou mais elevadozinho. Já ficou bem direitinho. A perfeita foi... Ah, ficou não, perfeita não, ó. Deus, que resenha. Ó. Ah, gente, mas eu gostei, né? Eu vou fazer agora a segunda remessa e ver como é que vai sair. Gente, ó, as trufas. 10 trufinhas. Olha essa aqui, gente, como tá perfeita. Algumas ficaram com furinhos, né? Como eu mostrei pra vocês, as primeiras. As outras, a, da segunda remessa, já ficou bem melhor. Essa daqui foi da segunda remessa. Essa daqui também. E ficaram lindas. Agora eu vou abrir pra ver, né? Como é que tá no meu, se tá bem recheadinha. Vamos ver. Ó. Tá pegando? Ó, ficou bem recheadinha, não foi? Ah, não ficou tão grossinho. Gostei. Vamos provar? Prova, Lala. Prova aí, aproveita. E aí? Ficou boa? Deixa, né? Um brigadeiro dentro. Olha, agora é minha vez, né? Prova. Gostou? Aprovado. Olha só, gente. Embalei aqui, ó, as trufinhas. Ó como ficaram embaladinhas. Ai, gente, achei uma gracinha. Não dá nem vontade de comer. Ficou muito boa. Amei. Partiu o trabalho. 5h40 da tarde, hora de ir trabalhar. Cheguei morta de cansada, morta, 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 morta. Hoje foi uma loucura lá na pastelaria. Graças a Deus. Isso é bom, né, gente? Muito bom. Mas bem cansativo. Cheguei faz pouco tempo. Cheguei agora. Agora são meia-noite e 15. Eu sentei ali 10 minutinhos. Só pra descansar as pernas, que tava tremendo já. O tempo todo em pé, correndo pra lá e pra cá. E aí eu tava bem cansada. Aí eu cheguei. Aí tô fazendo uma massa de rap 10. Com queijinho. Pra Lala comer. A bichinha tá com fome. Ela lancha lá, né? Às vezes eu consigo levar uma coisa reforçada pra ela. Mas, na maioria das vezes, a gente, ela come quando chega em casa mesmo. Aí, tô aqui fazendo um wrap com queijo pra ela comer. Esquentou demais a panela. Mas eu tô cansada, viu? Tô muito cansada. Não sei nem a hora que eu vou querer acordar amanhã. Coisa pra fazer, eu já sei que eu tenho bastante, mas... Amanhã eu vou querer dormir um pouquinho, né, gente? Um pouquinho mais tarde. Me dá o direito de acordar um pouquinho mais tarde. Ah, vou. Hoje eu acordei cedo, né? Pra ir resolver as coisas com a manhã do Mercado Central. Amanhã eu quero acordar um pouquinho tarde, porque... Amanhã tem mais trabalho, né? E amanhã é domingo. Promete muito movimento também. Ó, gente, rapzinho de Lavina, botei um requeijãozinho, passei um queijinho, vou fechar aqui, ó, já é um lanchinho pra ela.
Gente, lavei minha louça, né? Como vocês viram. Tomei café da manhã, ainda fiz brownie, fiz recheio pro brownie. E já estou quase pronta de saída. Não tinha nada programado pra hoje, mas como a gente recebe o convite, né, de churrasco, a gente não pode recusar. Aí tô aqui me aprontando, finalizando, pra ir lá na casa da minha cunhada em Cabedelo, que vai fazer um churrasco, vai rolar um churrasquinho, né? E a gente não pode rejeitar o convite. Aí fica aqui as coisas tudo pra fazer. E a gente vai sair sim, porque domingo, né? Aí vou só passar um corretivozinho aqui, ó. Porque tô com a manchinha aqui. Aí acaba me incomodando um pouquinho, sabe? Aí, passar um pouquinho. Só pra dar uma clareadinha no olho. Aí eu venho cedo, né, gente? Porque ainda vou trabalhar ainda hoje. Não posso nem me estender muito por lá. Aí agora já vai dar meio-dia. E no mais tardar 3h30 eu já quero estar voltando. A gente ainda vai passar no mercado pra comprar alguma coisa pra levar. Pronto, né? Deu pra dar uma tapeadinha? Deu? Tem que ter dado, porque não temos tempo, não. Vou passar um pozinho aqui só pra selar um pouquinho, né? E pronto. Cadê? Tem que pegar um pincel pra tirar o excesso. Paradinha no supermercado. Peguei aqui, ó, pão de alho, batata. E Paulo tá ali escolhendo carne pra poder levar. Olha o homem do churrasco. Eita! Arrozinho, farofa. Olha a roupa. Esse? Vai, Manu, tira foto, mulher. Eita, não vai dar tempo, não.